Muitos séculos atrás, não existia um sinal que denotasse que uma sentença em latim se tratava de uma pergunta. Era necessário que se colocasse a palavra questio no fim das orações. Mas como o ser humano adora simplificar as coisas, essa palavra, que significa interrogar, foi abreviada apenas para as letras Q e O. E, com o tempo, talvez para economizar espaço na frase, passaram a colocar o Q em cima do O. E um dia, alguém achou melhor substituir as duas letrinhas pelo sinal que conhecemos hoje.